Ao redor da fogueira, um homem que frequentava regularmente reuniões com seus amigos, sem nenhum aviso deixou de participar das suas atividades. Depois de algumas semanas, uma noite muito fria, um integrante do grupo decidiu visitá-lo. Encontrou o homem em casa, sozinho, sentado em frente a uma lareira onde ardia um fogo brilhante e acolhedor. Adivinhando a razão da visita, o homem deu-lhe as boas-vindas e convidou-o a sentar-se junto à lareira. De seguida fez-se um grande silêncio. Os dois homens só contemplavam a dança das chamas em torno dos troncos de lenha que crepitavam na lareira. Após alguns minutos, o visitante, sem dizer nenhuma palavra, examinou as brasas que se formavam e selecionou uma delas, a mais incandescente de todas. Retirando-a para um lado do braseiro com um alicate, voltou então a sentar-se. O anfitrião prestava atenção e, em pouco tempo, a chama da brasa solitária diminuiu, até que só houvesse um brilho momentâneo e o fogo apagou-se. De repente, em pouco tempo, o que era uma amostra de luz e de calor não passava de um negro, frio e morto pedaço de carvão. Poucas palavras tinham sido ditas desde a saudação. O visitante, antes de se preparar para sair, pegou no alicate, pegou no carvão frio e inútil e colocou de novo no meio do fogo. De imediato, a brasa voltou a acender-se, alimentada pela luz e calor dos carvões ardentes ao seu redor. E o anfitrião disse-lhe: "Obrigado pela sua visita e pela sua bela lição.